What does it mean to be happy? Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like what did the song mean? There's no tomorrow. Oh, you know I try to find a purpose in my life to drive me. Salve, salve, rapaziada! Bem-vindos a mais vídeo aqui no canal da Franzoli Reis Preparações. Hoje, rapaziada, vou apresentar, vou trazer para vocês uma das CBX 200 Estrada mais nova que eu já vi na minha vida, mais conservada, mais bem cuidada. Vou mostrar para vocês em detalhes como ela tá, vou falar algumas coisas sobre a condição atual dela e também vou mostrar para vocês um pouco do que vai ser feito nesse projeto e aplicado nessa moto que está aqui atrás de mim. Então bora lá que eu sei que vocês vão também admirar essa motinha. Bom, rapaziada, como vocês viram, um takezinho da moto aí, quase não tem detalhe aí pra gente pôr defeito. Mas o ser humano sempre gosta de criticar, né? Mas essa aqui tá ouro. Praticamente não tem nada para fazer a não ser a parte do motor. Rapaziada, essa aqui é uma CBX 200 Estrada, motinha bem conservada. Olha para vocês verem, ó, a etiqueta do ano ainda está aqui. Aquela etiqueta também da parte da bateria que está aqui. Tudo bonitinho, certinho. Motinha está com Dory, está com CDIzinho já, com maior RPM, né? Isso tudo vai ser ajustado depois durante o projeto. Já tá com carburadorzinho flat, tá? São esses detalhinhos que a moto já tem, que na hora do projeto facilita. Por quê? Se vocês deixam para comprar tudo junto com a preparação do motor, só de escape e carburador, por baixo, R$3.000, tá? Mais uma ignição ali, mais 500, 600, dependendo da ignição, R$1.000. É isso que pode ter ignição da CRF, YZ. Enfim, se o cara quiser usar em conjunto com a elétrica da moto, o carburador, aí passa de 3 pilas só de ignição, volante, estator, adaptação, mas enfim. Isso aí é a condição atual da moto, já tem itens bons, tá? É um Doryzinho retrô, o cara é cuidadoso, então vocês podem ver as peças da moto, ó. Nada tem sujeira, a moto acho que provavelmente nem anda na chuva. As rodas já mandou fazer reforma, já foi alinhado, já foi feito embuchamento. Então tá tudo certinho aí para vocês verem, ó. Motinha tá bem cuidada, tá? E agora eu vou mostrar para vocês aí a parte do projeto que nós vamos desenvolver nessa moto. Só uma observação antes de mostrar para vocês as peças, tá? Ó, esse óleo aqui rodou 100 km. Então por que que o óleo chega nesse estado aqui com pouca quilometragem, pessoal? A explicação é a vida útil desse motor e também ó, o que tá acontecendo, tá? Essa moto tá queimando o óleo. Pessoal, essa moto começou a queimar óleo depois que ele procurou uma oficina e o cara instalou um comando de válvulas para ele e disse que tinha que mexer na altura do cilindro e cabeçote, daí foi torneado. A princípio eu não vou falar para vocês com exatidão o que é antes de abrir e analisar, mas vou fazer a parte 2 do projeto dessa moto. Mas enfim, o cara abriu o motor, instalou um comando aí para ele e a moto não ficou boa, não deu resultado. Infelizmente começou a queimar óleo, tá? Então, infelizmente, isso aconteceu. Senão acredito que essa moto estaria intacta, mesmo apesar do tempo de uso. Com certeza esse motor já foi feito, não é original mais. Mas depois dessa desmontagem e da instalação desse comando, que praticamente foi um dinheiro jogado fora, foi aonde ele teve aí a intenção de refazer tudo e buscar um profissional como eu para entregar essa moto, que não dá para levar na mão de qualquer um uma motinha dessas, né, rapaziada? Tem que ser na mão de quem vai zelar e vai cuidar
do sonho do cliente, do dono da moto. Bom, galera, o carro-chefe do nosso projeto já está praticamente aqui nas nossas mãos, tá? Lembrando que ainda falta o cabeçote, onde nós vamos tentar desenvolver o que tiver de melhor, né, para o uso dele, para manter a durabilidade, para manter o uso do dia a dia. Então, a questão do cabeçote, depois questão de taxa, questão de enquadramento, as medidas mais assim específicas desse projeto, eu vou trazer para vocês na segunda parte, tá? Aqui, galera, é um cilindro, tá, da Estrada, encamisado, camisa bem grossa, como vocês podem observar, ó. Camisado retificado, brunido, tudo certinho. E olha esse trabalho que a gente fez nesse pistão. Rapaziada, é indiscutível, tá? Lembrando que essas peças que a gente oferece aqui nos nossos projetos no YouTube, nós disponibilizamos todos à venda no nosso e-commerce, que é realizado lá pelo Instagram e pelo WhatsApp. E a gente tem um atendimento aí bem bacana. Então, ó, para vocês observar, né? Olha o dome desse pistão. É um projeto bem bacana, um projeto bem elaborado, que vai trazer um resultado legal, tá? A gente faz sempre o que ama, o que gosta, e esse é um dos principais fatores para que funcione com exatidão as nossas preparações, tá? E aqui também é o comandinho de válvulas, tá bom? Um pouquinho grande é o garoto, mas a gente vai ainda revisar esse projeto, porque provavelmente a gente vai fazer um aumento de curso. Então, esse comando que era para esse kit, digamos que seco, provavelmente fique pequeno, tá? Mas nós temos muito material aqui ainda para trabalhar, e também vamos aliar esse comando de acordo com o que nós vamos fazer no cabeçote. Se a gente for aumentar diâmetro de válvula, também não adianta pôr um comandão. Então, tudo vai ser calculado, tá? Mas a princípio, para vocês verem o início do projeto, é isso aí. Lembrando que ele tem um Dory, já tem um CDI bacana e também tem um CR flat, beleza? What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens.